margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, encolatada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Se em teu formoso céu risonho e límpido a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras vidas do Brasil, a pátria amada, dos filhos desse sol, és minha gente, pátria amada, Brasil. Em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus desenhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Ó pátria amada, colatada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que as quintas estrelado, e diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada, entre outras minas do Brasil, a pátria amada, dos filhos desse sol brasileiro, gente, pátria amada, Brasil. Ouviremos as palavras de despedida do cargo de diretor-geral da ABIN, do oficial de inteligência, Janer Teste Hosking Alvarenga. Senhor Presidente da República, Jair Bolsonaro, senhor Ministro, Chefe do Gabinete de Segurança Institucional, General Augusto Heleno, em nome dos quais cumprimento todas as autoridades do Poder Executivo, Legislativo, Judiciário, Ministério Público, autoridades civis, militares, meus colegas da Agência Brasileira de Inteligência, senhoras e senhores, amigos todos. Nesse momento, a modelagem no tempo que pretendo aplicar em breves palavras servirá tão somente para expressar a todos os senhores e senhoras o meu muito obrigado. Agradecer nominalmente constitui tarefa hercúlea e desafiadora, razão pela qual não pretendo incorrer em injustiças, deixando de citar pessoas ou gerações que integraram, direto ou indiretamente, essa etapa de trabalho que ora se encerra. Desejo apenas sublinhar, do plano espiritual, até a última fileira dos obreiros, minha gratidão e respeito por todos. O número é qualitativo,
o que só ratifica uma das convicções que abracei durante minha vida e minha jornada profissional. O que fica são os amigos que fiz e com todos compartilhei cada aprendizado, experiência e resultado. Inicialmente, agradeço à Luz Divina os ensinamentos sobre transformar conhecimento em sabedoria, a ouvir com ponderação e a refletir, mesmo em cenários difusos, sobre melhores opções. Aos meus pais, Geraldo e Natália, ambos no plano espiritual, pela sólida formação de valores e de caráter, balizadores perenes de minha vida pessoal e profissional. A minha esposa Michele e as filhas e filho Natasha, Nathalie, Maria Fernanda e João Henrique, pelo carinho, apoio cotidiano, mesmo quando os compromissos subtraíram horas de um lar tão feliz, peço a vocês que me perdoem. Agradeço ao presidente Michel Temer pela escolha e indicação à função de diretor-geral, por compartilhar confiança, coragem e compromisso ao projeto da Agência Brasileira de Inteligência. Fui honrado com a permanência na função pelo senhor presidente Jair Bolsonaro, que com suas atitudes manifestou confiança nesses 6 meses do seu governo, dedicando atenção ao complexo conjunto de objetivos permanentes tratados por essa ABIN. Sou-lhe grato pela oportunidade, senhor presidente, e pelo crescimento que me propiciou. Agradeço ao ex-ministro Sérgio Etchegóin pelas orientações seguras, cumplicidade e compromisso dedicado a cada etapa de trabalho que somou na consolidação dessa agência como unidade de inteligência estratégica federal no Brasil. Ao ministro Augusto Heleno, pelo apoio e confiança no trabalho, instruindo diretrizes e orientações, pela convivência harmoniosa e por ladear conquistas ao desafiador projeto da gestão maior da nossa ABIN. Agradeço às equipes passada e presente do Gabinete de Segurança Institucional e aos órgãos e instituições do Sistema Brasileiro de Inteligência, que, por meio de seus homens e mulheres, ajudaram a ratificar os princípios e premissas que qualificam o trabalho coletivo em proveito da verdade e da missão de instruir o assessoramento adequado à tomada de decisão, cujo reflexo alcança, por prioridade, a sociedade e o Estado brasileiro. Agradeço às agências de inteligência internacionais pela oportunidade de avançarmos na construção de iniciativas indispensáveis à segurança global, cujos cenários desafiadores e dinâmicos permitiram, também, ratificar de forma definitiva a inquestionável qualificação dos quadros dessa agência brasileira. Particular agradecimento aos ex-diretores gerais que deixaram suas histórias na própria história da agência, definiram as primeiras arquiteturas e inspiraram a base onde ampliamos etapas necessárias ao fortalecimento da relação com o Estado brasileiro. O meu muito obrigado a todos os senhores. Com a licença de todos os convidados, permitam-me oferecer o meu especial muito obrigado ao dedicado grupo de trabalho desta casa. Me refiro a você, meus colegas, de todas as jornadas, que se dispuseram diuturnamente a confirmar presença e compromisso ao nosso dinâmico dia a dia. O Estado brasileiro tem o privilégio de contar com a força de trabalho de um grupo cujo vigor permite superar obstáculos, transformando resiliência em coragem, óbices em oportunidades. Reconheço no DNA desses resultados a composição holística do legado construído, indispensável sublinhar sua marca guerreira e empreendedora, o suor da sua dedicação de quem fez o melhor, traduzindo a voz uníssona quando, por tantas vezes, ratificamos o entendimento da expressão: verás que um filho teu não foge à luta. Senhoras e senhores, meus colegas, a proposta de trabalho até aqui conduzida não passaria de mais uma proposta, não fosse o comprometimento de todos vocês. Posso assegurar a todos, e em particular ao meu substituto, delegado Alexandre Ramagem,
que a distância entre o fazer e o onde chegar será proporcionalmente menor no tempo, quanto maior for o diálogo e a confiança nesse notório saber que traduzo pelo chão de fábrica dessa Agência Brasileira de Inteligência. Tenho orgulho de poder ter alcançado a liderança e contar com todos vocês, colegas, saibam que dedicaram o seu melhor, o melhor dos seus esforços ao Estado brasileiro, estabelecendo oportunidades para a tomada de decisão naquilo que determina a Política Nacional de Inteligência. O poeta escreveu que mudanças são a única certeza na vida. Nesse sentido, completamos hoje mais um ciclo de gestão na história próspera desta agência, que está para completar seus 20 anos. Não pretendo elencar o que foi feito, onde chegamos, ou os resultados alcançados no escopo dos inúmeros trabalhos interagências. Deixo o legado do trabalho para figurar nas páginas da história da agência, cuja narrativa será avocada na medida e no calor de cada um dos servidores dessa casa. Uma história de todos nós, que nós nos orgulhamos de fazer parte dela. O que foi feito já é passado. O que temos por fazer é e será sempre o capítulo mais importante e desafiador, já que olhar para o futuro é uma necessária e indispensável condição funcional dessa atividade de inteligência. Deixo a gestão principal sem abdicar das fileiras da inteligência onde ingressei em 1984. Orientado por meu pai e pelas mãos de um companheiro de farda dele, aqui cheguei. Aprendi desde então que não importa o que você é capaz de fazer, importa que faça o seu melhor e esteja disponível e tenha disponibilidade para os desafios, estando, dessa forma, mais bem preparado para o futuro. Cumpro hoje, com orgulho e alegria, uma trajetória de vida, de aprendizado permeado de amigos, fator fundamental nos momentos mais difíceis. A ABIN, nos últimos anos, cresceu, adaptou-se aos novos desafios do século XXI e inseriu sua indelével marca na trajetória da história da inteligência brasileira e na consolidação dos pilares do Estado Democrático de Direito. Significa dizer, entre outras palavras, que esta agência está inserida adequadamente no contexto democrático, cujos quadros apolíticos e sua bandeira inspiram dedicação ao povo e à sociedade, que, ao passar dos anos, demonstra cada vez mais confiança nessa importante atividade de Estado. Ao meu sucessor, delegado Alexandre Ramagem, aos integrantes dos órgãos do SISBIN, aos soldados do silêncio integrantes da Agência Brasileira de Inteligência, meus sinceros votos de sucesso, felicidade e êxito na missão. Que o destino dessa agência e dessa atividade seja a prosperidade, o crescimento e o avanço de metas. A todos, minha gratidão, minha disposição em continuar ajudando. Sejam todos muito felizes, continuem a trabalhar, sempre haverá muito o que fazer. Muitíssimo obrigado. Convidamos o ministro de Estado, chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, Augusto Heleno, e o delegado Alexandre Ramagem Rodrigues para a assinatura do livro de posse.
Com a palavra, o diretor-geral da ABIN, Alexandre Ramagem Rodrigues. Uma boa tarde a todos. Senhor Presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, muita felicidade, uma honra ter o senhor aqui hoje conosco nesse dia. Eu aproveito o momento para agradecer toda a confiança que sempre depositou em mim nesse trabalho pelo nosso Brasil. Senhor Ministro de Estado, chefe do Gabinete de Segurança Institucional, General Augusto Heleno, meu superior, meu orientador nessa minha nova atribuição. E muito obrigado pela confiança, pela indicação e pela acolhida junto ao GSI. Senhor diretor-geral Janer Alvarenga, agradeço pela disponibilidade nesse momento de troca de comando. Parabéns por todo o trabalho empreendido na nossa ABIN. Quero aqui cumprimentar também o ministro de Estado da Secretaria-Geral, doutor Jorge de Oliveira, um amigo que eu fiz desde o momento da transição de governo e no convívio no Palácio, a quem eu estendo todos os cumprimentos aos demais ministros presentes e aos representantes de ministérios. Um cumprimento ao senador Nelsinho Tradi, da forma como me recebeu na comissão, e pelas palavras em plenário e dos demais senadores. Muito obrigado, rendo as homenagens aos demais parlamentares aqui presentes. Cumprimentar todas as autoridades militares e civis presentes, os meus amigos que fiz no Palácio, da Secretaria de Governo, do GSI. Cumprimentar também os servidores da Polícia Federal que vieram prestigiar aqui o evento. E agora, mais importante, cumprimentar todos os colegas da nossa Agência Brasileira de Inteligência. A minha família, meus pais, e minha esposa e minhas filhas, que me acompanham, me acompanharam nessa minha trajetória por todo esse país, com muito trabalho, muito sacrifício. Sempre fui acusado de me inserir voluntariamente nas missões, nas tarefas mais difíceis, mas nós sabemos que, se estou aqui hoje, é por causa delas. Realmente, Deus me deu essa iluminada oportunidade de trabalhar diretamente com o presidente da República e com o general Augusto Heleno. Eu renovo aqui a minha felicidade pela confiança desse novo e nobre desafio. Desafio de auxiliar a evolução da inteligência de Estado no Brasil. Todo país de primeiro mundo e o Brasil com potencial para estar entre eles, com a economia pujante, com a democracia consolidada, merece deter uma inteligência de Estado com capacidade, com credibilidade perante as demais instituições, perante a sociedade. É aqui que nós queremos estar com a nossa ABIN. Neste momento de tempos atuais de desenvolvimento de tecnologia, de informação, a inteligência tem que se aperfeiçoar para entregas com velocidade, com pragmatismo, com objetividade. Num país como o Brasil, de dimensão continental, que tantos entes e órgãos produzem inteligência, a ABIN tem que progredir como órgão central do Sistema Brasileiro de Inteligência, fazendo integração de dados, de fluxo, com padronização, com capacitação. Nós temos que resgatar a nossa escola de inteligência com reconhecimento nacional e internacional de outrora. Temos que andar juntos com os entes da persecução penal.
auxiliar no combate ao crime organizado, mas também com os órgãos de controle, trabalhar na prevenção de crimes, na integridade, na austeridade que tanto o nosso presidente prega. É notória também a necessidade, a grande necessidade de desenvolvimento da capacidade de inteligência cibernética. Mais que isso, nós precisamos fomentar uma independência da tecnologia nacional. Senhores, esses são os desafios que nós temos pela frente. Eu conto com todos para um auxílio a cumprir essas metas. Nesse caminho, eu tenho total certeza que construiremos uma instituição ABIN cada vez melhor, zelando pelas carreiras, pelos seus servidores, a ponto de alcançar uma inteligência sempre conectada ao desenvolvimento, à transformação do nosso país, do nosso Brasil. Agradeço todo o comparecimento de todos os senhores aqui. Muitíssimo obrigado. Com a palavra, o ministro de Estado, chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, Augusto Heleno. Não, que isso. Bom, vale a nominata anterior. Eu tenho horror dessa história de repetir nominata 10 vezes na solenidade. Então, fica valendo a nominata anterior. Esta é a passagem de função que todo diretor, todo chefe, todo comandante sonha. Uma passagem de comando que foi feita em absoluta harmonia, com corações abertos, mentes abertas, com uma entrega total dos dois participantes à missão que um e outro, um desempenhou e outro vai desempenhar a partir de agora. Uma missão fundamental na estrutura de poder de qualquer país democrático. Uma estrutura que demanda daqueles que estão incluídos nela uma enorme dose de patriotismo, de conhecimento, de obstinação, de discrição e, sobretudo, de profissionalismo. E os dois, quem está saindo, quem está entrando, têm consciência plena que serão exigidos nessas qualidades. A inteligência, nos últimos, vamos considerar na última década, vem sofrendo uma transformação muito rápida, e que é evidente para todos que acompanham o noticiário, que estão vendo os órgãos de imprensa correrem atrás do prejuízo de que uma hora de retardo numa notícia, a notícia perde o seu valor, a notícia caduca, e a inteligência está passando pelo mesmo processo. A informação caduca em uma hora, porque existe um trocinho, que eu acabei de desligar o meu ali, que eu tinha esquecido, que é um competidor, é o Usain Bolt da inteligência, né? Tem que correr atrás do que sai aqui. E qual é a grande diferença? É que o que é produzido numa ABIN, por exemplo, que é a cabeça do sistema de inteligência, e que tem 90% da sua produção orientada por uma inteligência estratégica, transformar o informe numa informação, perseguir objetivos que às vezes levam anos para serem conseguidos, de repente se vê face a uma correria completamente
aleatória, completamente sem rotina, que sai de todos os manuais antigos de inteligência para fazer face à velocidade da informação, e agora uma informação entre aspas, que muitas vezes ela não está confirmada. Mas para o presidente da República, ele quer, mesmo a inteligência, mesmo a informação não confirmada, mas que ele possa fazer uso dela, muitas vezes sendo até aconselhado a não utilizar, porque ela não é ainda processada, só que se deixar passar o tempo, ela perde o senso da oportunidade. Isso é uma coisa que tem que estar na cabeça de todos os comandantes, de todos os níveis. Se perder o senso de oportunidade, o ótimo é o inimigo do bom, essa é uma frase célebre. Então, aguardar que aconteça o ótimo pode não deixar nem que aconteça o bom. Esse é o grande desafio hoje do sistema de inteligência. O nosso sistema de inteligência é extremamente bem preparado. São cabeças coroadas, cabeças que têm perfeita noção da sua importância, da sua relevância, do seu trabalho, da sua participação ativa nesse trabalho que é também um enorme desafio, que é exercer o poder. Várias vezes eu escutei do presidente, poxa, por que eu vim sentar nessa cadeira? Isso aqui é uma loucura. E é realmente, qualquer um que passe um dia do lado do presidente, no final do dia vai perguntar como é que ele aguenta. Não é um dia, são todos os dias, não tem sábado, domingo, feriado, dia santo, não tem dia evangélico, né? Mesmo terrivelmente evangélico. Então, é uma realidade que nós temos que enfrentar. Então, essa corrida em busca da velocidade da inteligência me levou, até aconselhado pelo presidente, a buscar ter na cúpula do nosso órgão de inteligência alguém muito próximo a um outro órgão que não tem a inteligência como atividade fim, como é o caso aqui, mas se vale da inteligência todo o tempo, que é o caso da Polícia Federal. E uma dos grandes problemas que a inteligência, desafios que a inteligência enfrenta em todos os países do mundo, é que as agências de inteligência realmente trabalham integradas. Eu vivi esse problema depois que desde o Haiti, com mais intensidade, depois na Amazônia, eu sempre vivi intensamente esse problema da integração da inteligência. Está em todos os livros, está escrito em tudo que é lugar, mas essa integração, ela é extremamente difícil e ela é muito perturbada por uma coisa que tem um nome muito conhecido, ciúmes. O ciúmes da inteligência é um negócio danado. É como essa mentira que tem de transferência de inteligência, de tecnologia. Negócio de transferência de tecnologia, eu fui chefe do Departamento de Ciência e Tecnologia. Isto é mentira, ninguém transfere tecnologia, transfere o que a gente já sabe. O que ele levou 20 anos pesquisando, ele não transfere. Pode chorar pitanga, não vai transferir. Vai tratar você de descobrir. A inteligência é mais ou menos a mesma coisa. Quem corre atrás de uma informação tem ciúme daquilo que ele conquistou, com seu trabalho, com dedicação. E isso, muitas vezes, prejudica esse trabalho de inteligência. E no mundo de hoje, esse prejuízo é maior ainda, porque, além de não ter velocidade, ela fica compartimentada. Então, a nossa ideia é buscar essa integração intensa, diária e totalmente despida de vaidade dos nossos órgãos de inteligência. Não estou dizendo que não havia nenhuma, mas pode melhorar muito. E eu sei que essa mudança que nós estamos fazendo agora não se deve de maneira nenhuma a qualquer traço de incompetência, de desconhecimento, de fraqueza, de quem está saindo
e nenhuma dessas qualidades é extremamente relevante no delegado Ramalho que está entrando. Jané foi um auxiliar sensacional para mim, me ensinou muita coisa, sai daqui para uma outra missão, e eu tenho certeza que ele sai daqui deixando amigos, logicamente, não deixa de lamentar deixar a casa, a cabeça desse sistema de inteligência, mas vai continuar a contribuir para um Brasil novo. O presidente Jair Bolsonaro está disposto a construir um Brasil novo e, para a infelicidade de muita gente, está conseguindo. Podem chorar pelos cantos. Está conseguindo. Então, é isso que nós estamos buscando, né? Meus agradecimentos sinceros ao Jané e ao Ramagem, porque eles proporcionaram que eu pudesse dizer essas palavras hoje com absoluta tranquilidade. Agradeço a presença de todos. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Jair Bolsonaro. Não estava previsto eu falar, mas depois do general Heleno, né, e eu como capitão e obediente, ele general, está mantido a nominata anterior. Eu me lembro, há poucas semanas, chegou um cara na presidência e falou comigo, lembra quando se encontrei contigo lá atrás, durante a campanha, e tu falou para mim que em janeiro estaria na praia ou aqui? Eu falei, lembro, me dei mal. Meus senhores, minhas senhoras, boa tarde, autoridades, amigos. Obviamente, estou aqui não apenas para prestigiar um amigo que eu conheci há pouco tempo, o Ramalho, é também pelo respeito que eu tenho a essa instituição. Eu me lembro quando, os idos 79 e 80, eu cheguei em Niuaque, em Mato Grosso do Sul, transferido por interesse próprio, porque eu queria me casar. Eu fui por interesse próprio para a fronteira. E chegando lá, o subcomandante, lendo minhas alterações, eu tive logo um choque, né? Foram dois. Primeiro, como por falta de inteligência, eu botei nas minhas alterações, que era formado pelo Instituto Universal Brasileiro por Correspondência, Instituto Universal Brasileiro por Correspondência, em eletricidade, eu fui ser oficial de máquinas na usina lá do quartel. Eram três motores diesel enormes que forneciam por 8 horas energia para o quartel e para metade da cidade de Niuaque. E esses motores só quebravam na sexta-feira. Então, eu passava sábado e domingo arrumando ali os geradores. Se tivesse inteligência, não tinha botado minhas alterações que tinha o curso. Mas tudo bem. E a outra missão que eu tive também, bastante complexa na fronteira, jovem, e caiu no meu colo, porque era jovem, era o único segundo-tenente de academia na região, eu fui ser, então, oficial de informações. Foi um pouco que eu tive, né? Sobre o que é isso daí. Naquele tempo não se falava a palavra inteligência. E ali, os mais antigos, gente do meu lado, alguns mais modernos, eu fazia ali, vez ou outra, meu RPI, Relatório Periódico de Informações. E alguns diziam para eu tratar a informação, não deixá-la da forma bruta como eu recebia, para não chocar o comandante. E outros diziam o contrário. Eu sempre fiz o contrário. O que um presidente precisa, o que nós, chefe de família, precisamos muitas vezes, você tem uma filha de 8 anos, é isso? Eu também tenho uma de 8, a gente tem que saber o que está acontecendo na escola, que depois que acontece alguma coisa, é tarde para a gente tomar uma posição. E a gente precisa da informação para que não seja surpreendido. Nós temos que ter a capacidade de se antecipar a problemas e, mais ainda, a informação bruta, mais precisa, para que a gente possa tomar boas decisões. E quer queiram, quer não, né, dê azar ou não, eu sou o presidente da República.
jamais esperava estar aqui. Eu acho, com todo respeito a BIM, até 4 meses antes das eleições, eu acho que o pessoal não me botou, não havia botado no radar ainda essa possibilidade, que foi uma coisa completamente anormal. Um partido quase inexistente, sem fundo partidário, pancada do quanto é lado, facada no meio do caminho, e aconteceu, milagre de Deus, no meu entender. E o que eu tenho de mensagem a dar a vocês? Pelo respeito que eu tenho a essa instituição, pelo nosso prezado diretor que deixa, pelo que assume, tá? Nós temos uma responsabilidade enorme para com o futuro do Brasil. Vocês são a alma do governo. E eu sei que melhor do que uma boa informação é saber como utilizá-la. E nós aqui todos estamos no mesmo barco. Não tenho projeto de poder. Eu tenho uma convicção que devemos preservar pela democracia e pela nossa liberdade tão ameaçada há pouco tempo. Aí sim, os senhores sabem muito bem por quem. Então, esse é o propósito que eu trago a vocês e o que eu preciso de vocês. É o que dizia também durante a campanha. Eu preciso de vocês no João 8:32. A verdade, porque somente essa verdade pode nos libertar e colocar o Brasil no destino, no rumo, na direção que ele merece e que nós, como bons brasileiros, também merecemos. Ao que sai, parabéns pelo serviço. Ao que entra, obrigado por aceitar essa difícil missão, que você tem que se atualizar diariamente, toda hora, todo minuto, todo segundo, porque, em grande parte, os destinos da nossa nação, as decisões que eu venho a tomar, partirá pela mão dele e de todos vocês que estão aqui. Muito obrigado, e parafraseando o general Heleno, que aprendeu muito rápido, né? Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Obrigado, pessoal. Senhoras e senhores, ao agradecer a presença de todos, declaramos encerrada esta solenidade. Solicitamos a todos a gentileza de aguardar em seus lugares a saída do Presidente da República e das demais autoridades. Obrigado.